E aí, pessoal, professor Tina mais uma vez, saudação para todos vocês. É um prazer receber você aqui nesse vídeo. Eu não estou te vendo, mas é um prazer ver você aqui nesse vídeo, né? Te ver, não estou te vendo. Bom, você está no canal Escola de Música e esse é um vídeo da playlist Violão do Zero, onde eu comecei essa playlist literalmente do zero, né? Os primeiros acordes maiores. Os acordes menores, sustenidos maiores, menores, ritmo para música lenta. Se você que está vendo esse vídeo, se você caiu aqui procurando aprender violão do zero de graça, você está no canal certo. Bom, hoje nós vamos, né, construir uma ideia básica para o que eu fiz no início do vídeo, tá? Vamos fazer sempre um ritmo bem básico para esse andamento ficar automatizado na sua cabeça, sua memória muscular ficar automática. Esse aqui, ó, nós vamos fazer. Ok? O que eu fiz no início do vídeo, se você comparar, tem muito mais coisas, mas a base é isso aqui. Então é isso que eu quero que você aprenda, ok? Bom, duas coisinhas antes da gente começar. Primeira coisa, tá? Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ok? E no final do vídeo, se você achou que o conteúdo foi super interessante, deixa, né, o seu like, compartilha o vídeo com pessoas que gostam de violão, que tá com dificuldade de aprender dedilhado ou que quer aperfeiçoar no dedilhado. Tem muita coisa pra gente passar sobre dedilhado, ok? E segunda coisa, pedi desculpa para vocês, porque eu não estou gravando o vídeo com o áudio, né, com áudio separado, para a gente deixar com a qualidade legal. Porque isso que eu vou passar para vocês é super básico, é bem rapidinho, tá? E para mim gravar com áudio separado tem que montar uma logística enorme aqui, tá bom? Mas foi de propósito, tá? Realmente, só com o áudio da câmera vai ser o suficiente para me transmitir o que eu preciso para vocês. E como não vai ter playback, então. Vai dar Brasil, ok? Então vamos lá, construindo essa ideia aí do dedilhado, tá? Que eu não sei o nome desse trem. Sei o nome não, enfim. Bom, os acordes tá na descrição do vídeo, tá? Todo o material, tá bom? Lá na descrição do vídeo vocês vão ver que tem o um desenho do braço lá desse jeito, tá? Vai até a casa 5. E aqui embaixo tem uma bolinha com a setinha indicando as cordas que você vai tocar. Dessa vez tem bolinha nas cordas que vão tocar. Em todas as cordas que nós vamos tocar tem a bolinha. Então você tem que ver aí que na sexta corda, né, e a quinta, que são essas últimas que estão lá de cá, tá? Nós vamos usar o polegar. E as outras, os dedos, que eu já falei lá na primeira aula do dedilhado, tá? Não precisa eu ficar repetindo. Então você vai sempre puxar as notas que estão indicando aí, tá bom? Então, Sol com nona, depois Dó com nona, tá? Polegar da corda 6 passa para corda 5, depois Mi menor com sétima e nona, polegar volta para a corda de cima, depois Ré com décima primeira, polegar passa para baixo novamente e finaliza em Dó novamente, polegar permanece na corda 5, ok? Bom, quantas vezes vai ser isso? O Sol vai ser duas vezes, o Dó duas vezes. Aí o Mi uma, o Ré uma e o Dó duas de novo. Resumindo, Sol e Dó vai ser sempre duas vezes. Apareceu o Mi é uma, apareceu o Ré é uma. Ok? Vamos lá para o ritmo. Bom, o andamento é 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4. Fazendo só em Dó, só para vocês entenderem o ritmo, tá? 1, 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3 e 4. Ok? Esse é o andamento, tá? A velocidade. Ok? O que nós vamos fazer? No 1, dentro do acorde, você vai puxar o polegar. 1. No E do 1, você vai puxar essas três notas que estão aqui, tá? Então, 1. No 2, nós vamos fazer um negócio que eu chamo de nota morta, que é isso aqui, ó. Você vai martelar, tá? Bater os dedos sobre as cordas que você está segurando pro dedilhado desse acorde aqui.
Por quê? Porque eu chamo de nota morta, porque ela mata o som, tá? Você pode ver que tem um acorde de sol. Tá soando, ó. Nota morta. Acabou. Então eu chamo de nota morta por causa disso. Tem que cortar o som, ok? Então vai ser no tempo 2. Então, 1 e 2. Na hora que eu dou a nota morta aqui, ó, no 2, eu puxo tudo de novo no E do 2. E. E vai soar até o tempo 4. No tempo 4, nota, no, nota morta de novo. É quase um trava-língua, né? Nota morta, nota morta, nota morta de novo, nota morta de. Nota morta de novo, nota morta de novo. Nota morta de novo, nota morta de. Nota morta. Nota morta de novo. Então é 1 e 2 e 3 e 4. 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 Ok? Então você vai bater, é os dedos, tá, pessoal? Não é a palma na mão que não. É os dedos. A palma da minha mão não está em contato com as cordas de forma alguma. Tá? Deixa eu tocar de lado aqui para vocês verem. Não sei se vai dar para ver, né? Palma da minha mão não tá aqui não, ó. Senão ela vai abafar. Tá? Palma da mão para fora. Olha lá, dá para ver a parede lá do fundo, lá. É só bater. Tá? Esse barulho dá pela pressão da mão nas cordas e as cordas batendo sobre o braço, tá? Ok? Simples. Galera, é isso que você vai fazer. Somente isso, tá? Vamos lá. 1 e 2 e 3 e 4. Só em sol. 1 e 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3 e 4. Errei. Só isso, tá? Você vai treinar isso durante a semana inteira. Ah, não, beleza. Cara, vou fazer isso, vou dedicar. Passou, hoje é terça, né? O vídeo tá lá na terça-feira. Passou quarta, você treinou bastante, né? Quem pode treinar o dia inteiro, aproveita, tá? Depois que você casa, constituir família, já era, irmão. Depois, na quinta-feira, você já dominou. Aí, não, beleza, agora só espera o próximo. Quando vem a próxima aula na terça-feira que vem, nós vamos dar um upgrade nisso aqui. E você não vai conseguir fazer. Porque não é entender a ideia, é deixar isso totalmente automático na sua cabeça. 2 dias não é o suficiente, pessoal. Então, faça isso durante a semana inteira. Cara, você tem que ter pesadelo com isso aqui. Até sua esposa fala que você para com esse negócio, pelo amor de Deus. Quando ela falar isso, tá começando a ficar bom, tá? Tem que ficar automático para quando a gente incrementar as outras coisas, você não se perder, você não perder o tempo, tá? Lembra que eu falei nas videoaulas, não sei qual videoaula que foi, do dedilhado, que o que importa não é o que você vai fazer, é o que você pode fazer dentro do compasso, dentro dessa contagem. 1, 2, 3 e 4. 1, 2 e 3 e 4. Desse 1 até 4, meu irmão. Não, a gente pode brincar muita coisa, mas esse ritmo, né, ele tá lá, né? Se você pega lá o que eu fiz no começo, né, e isso aqui é a mesma coisa, tá? Então, para terminar agora, me acompanha aí, tá? Vamos lá, vamos fazer tudo umas 4 vezes, vamos fazer umas 4 vezes, que é pequenininho, né? Sol 2 vezes, dó 2 vezes, mi, ré 1 vez só. Vai terminar em dó 2 vezes de novo. Então, 1 e 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3 e 4. Segunda vez. 1 e 2 e 3 e dó. 1 e 2 e 3. Mais uma vez. 1 e 2. Mi menor 1. 1 e 2 e ré. 1 e 2 e 3 e dó. 2 vezes. 1 e 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3. Começou de novo. Sol. Terceira vez.
tocou isso aqui na igreja, irmão, então vai começar a dançar. Dá vontade de dançar, não dá? Não. Então o pessoal vai começar a bater palma. Convida, né? Balançar o corpinho, ó. Show de bola, né? E 300 músicas pode cantar com isso aqui. Ok? Fala a verdade. Isso merece um like, não merece? Ah, fala a verdade, merece um like, é? Deixa o like aí. Ok? Beleza, pessoal. É só isso. Uma videoaula meio doida, né? Coisa de gente doida, mas é isso. Esse andamento aqui vai ser o nosso alicerce para construir umas coisas bacanas a partir daqui, ok? Eu sou o professor China, você está no canal Escola de Música. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora, né? Clica no sininho aí e ative todas as notificações. Toda vez que a gente postar um vídeo aqui, eu espero que o YouTube te avise, né? Eu espero que sim, ok? Valeu, pessoal. A gente se vê no próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu.